Então, aqui a gente tem o verbo to be, né, que é o is, que agora você está na forma aqui contraída, né, o it e o is, mas também significa outras coisas. Esse it is, ou pode ser também o it has. Junior, como que eu vou saber quando é um, quando eu vou saber quando é o outro? É pelo contexto. It's my book. Ou seja, esse é, né, ou este é, ou ele é o meu livro. Então, pelo contexto, meu livro, eu sei que esse it's é o it is, tá? Pelo contexto, meu livro, este é meu livro. It has gone too soon. Traduzindo essa frase aqui, ficaria algo como isso foi muito breve, isso foi muito rápido. Ficando, então, o it's. It's gone too soon. Então, o has, que você viu aqui, ó, virou o apóstrofe e o S, que é a mesma escrita e a mesma pronúncia, aliás, né, do it's aqui em cima. Só que como eu vou saber que não é esse it's aqui que eu escrevi na outra frase? É pelo contexto. Porque nós temos aqui gone too soon, né? Se foi muito rápido, se passou muito rápido. E eu não posso falar ele é, passou muito rápido. Ele está, passou muito rápido. Não faz sentido traduzindo ao pé da letra.